como vocês já viram no título do vídeo, eu estou indo para um evento em BH sobre mídias sociais e foi a Melis que convidou a gente, todos os finalistas do Desafio Melis vão estar lá e eu vou conhecer todo mundo, eu tô muito ansiosa. Daí o Alexandre tá me levando lá, desculpa a tremedeira aí do carro, tá bom? E eu vou mostrar tudinho pra vocês, vou mostrar todos os finalistas. E eu acho que vai ser muito legal, eu tô tipo muito ansiosa e muito feliz de ter sido convidada pra fazer parte desse evento. Vai ser meu primeiro evento, isso, vamos lá acompanhar esse vlog que eu tenho certeza que vai ficar super legal. Beijo. Oi, gente, acabei de chegar aqui no aeroporto. Estou aqui com a Karina. Oi, gente, tudo bom? Minha, como é que a gente fala? Irmã. Minha irmã. Minha sister. Ela também é afiliada da Big Brother, né? É, tipo isso, né? Eu me senti no Big Brother. Né? Eu falei, gente, eu vou chegar num lugar minha que eu não sister. Conheço ninguém. É. Falei, pronto, estou no Big Brother. Aqui tá o Lucas da Melius. E aí, tudo bem? Nossa, tô concentrado aqui. Ele vai cuidar da gente, vai ser o nosso pai. Assim. Vai. Ou não, né, gente? Ou não. E o outro Lucas, ele tá ali esperando a Carla chegando com o Rodrigo, que são os outros finalistas. Vai ser muito legal, vou mostrar tudo pra vocês. Isso. Acabamos de entrar no hotel, tô aqui no quarto da Carlinha, com as meninas, a Ju, oi, a Ana Lídia, coisa mais agora. Linda! A irmã dela, Letícia, Letícia, oi, né? E a gente tá aqui no quarto da Carla, porque, né, foi a maior confusão, não deu pra fazer check-in de todo mundo. A gente tá sem quarto agora, a gente tá aqui no quarto dela, invadindo. E a gente já vai descer pra almoçar e já ir direto pro evento, que é aqui no hotel mesmo. Aí eu vou mostrar tudo pra vocês. Gente, a gente já tá aqui no evento. Chegamos atrasada. Já perdeu a metade inteira da palestra do Cid, só pegou o finalzinho. E daí as outras meninas estão atrás, porque não deu pra ficar todo mundo junto. Separado. Tá lotado, olha isso. Vocês não vão acreditar que a bonita esqueceu a bateria da minha câmera. O briefing com o conceito dessa campanha, a gente escolhe esses caras, eles criam conteúdo e postam tanto nas redes do cliente como na própria rede deles, dependendo da audiência. É meio confuso, mas dá pra entender. Oi, gente, eu tô aqui com a Cris Guerra, ela deu aqui uma palestra pra gente muito especial sobre falando sobre o poder de ser de verdade. E ela falou sobre momentos difíceis que ela passou na vida dela e falou como que ela usou a internet, né? Ela, por meio de um blog, como que ela superou essa fase. E eu queria muito perguntar pra você qual a dica que você tem pra dar pras pessoas sobre isso, sobre pessoas que estão passando por momentos difíceis também e qual o poder da internet nisso tudo. Na verdade, a gente, quando passa por momentos difíceis, a gente quer descobrir pessoas que estão passando por momentos difíceis também. Existe uma solidão muito grande no sofrimento. Então, a internet, ela nos une através desses sofrimentos, porque a internet, ela consegue unir as pessoas através das afinidades. Então, ela consegue unir pessoas que precisam da força umas das outras. Pessoas que estão passando por momentos difíceis e que são capazes de ver a dor do outro e ou ajudar com conselhos ou contando experiências ou até pela própria identificação da dor. Então, a internet é um local de grande encontro de pessoas. E eu falo muito de ser de verdade, porque a internet tem que ser e deve ser, e eu acho que ela existe para isso, para ser um encontro entre pessoas e não imagens. Verdade. Então tá, obrigada, muito eu que obrigada. Agradeço. Adorei essa palestra, você é ótima. Obrigada, que bom que você gostou. Gente, a gente vai subir no palco agora, estou muito nervosa. Ai meu Deus, eu ai, gente, olha esse amorzinho aqui. Você tá nervosa pra subir? Eu tô tipo com o coração. Eu tô de cair, porque eu sou tão desastrada pra cair. A Nelly já é uma artista, ela não tem mais. Não tem mais vergonha das coisas. Mas eu tô. Você tá nervosa? Ai meu Deus, você, Carla. Ai, que medo tremendo. Olha, ela tá gente. Vamos ter que gravar mais vídeos e a gente vai selecionar, copiar dentro de alguns dias. E agora é tudo bom. Mais palmas, irmão. Que essa coisa é boa demais. Aê! Valeu. Acabou o evento, agora a gente tá indo pra um barzinho, sabe o nome? Não, você tem que ir de pub, assim. Tchau, gente. Pois é, a gente tá indo lá, fica todo mundo junto, conversar, bater um papo e comer, porque eu não bebo. Agora vai aqui pro snack. Vai, gente!
olha isso! Videogame no muro! Ai meu Deus, calma! Olha só! Daí aqui a gente fica com o controle jogando e vendo no muro do prédio da frente do barzinho. E milkshake de Oreo, tá? Assim, uma delícia, maravilhoso. Alguém, todo mundo precisa tomar isso daqui na vida. Ali, né, pro bom mágico, já não usa isso, vou precisar de duas pessoas, velho. Pode ser você. Não, as meninas, Tem as meninas, não me escolhe. Alguém se falou pra mim? É pudim. Pudim? É. Já que você joga truco, quer que você baralhe pra mim? Do jeito que você quiser. Ah, eu gosto de mesa. Não, aí não, então, é difícil, né? Não importa quais são as cartas, não importa quais são os naipes, as cores, o que importa é uma questão matemática. Vou precisar de 20 cartas. Tá? É. Tá ótimo. A truqueira aqui, ó. Quer trocar? Poser. Quer embaralhar também um pouquinho? Não. Pode cortar onde quiser. Tá olhando. Tá bom? Ai, meu braço tá doendo. Coloca pra mim 20 cartas, uma a uma, ok? Ó. Um, duas, três, quatro. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, tá bom? 15, 16, 17, 18, 19, 20 cartas, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Cadê a menina que tá ali lá? Tá aqui. Eu, tô aqui. Olha só, não importa quais são essas cartas, tá vendo? São cartas quaisquer. Ela embaralhou. O que importa é uma questão matemática. Se eu tenho 20 cartas, significa que eu tenho pra cada uma? 10. Perfeito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cartas. Pode colocar na sua mão, outra mão por cima. Esse acho baralho, vamos usar. Pode segurar ali, por favor. Vou deixar aqui no meu bolso. Ok? 10 cartas na sua mão. Significa que você tem 10 cartas para você. Obviamente para você também. Fazemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cartas. Pode colocar a mão por cima assim. Perfeito. Não vou tocar mais nas cartas. 10 cartas, 10 cartas. Agora vamos ter que usar o poder da imaginação. Você é boa de imaginação ou não? Vocês me ajudam também, tá bom? Olha só. O que é isso? Uma carta. Ah, uma carta. Uma carta. Ela tá imaginando bem. A imaginação ela vai tá boa. Ela tá no passo à frente. Eu sou youtuber, criativa. Uma carta, agora é um pouco mais difícil. Você vai ter que sentir isso, tá bom? Ah, tô sentindo. Tá bom? Olha só, vou jogar. 1, 2, 3. Tem que fazer o... Quase o cinto. Isso, dá. Ótimo. Mais uma carta, olha só. Segunda carta. 1, 2, 3. Opa, ótimo. Por isso que eu tô, né? Sente na hora, olha só. Não vou tocar. Tira quantas cartas na sua mão? 10? 10. Na sua? 10. Ai. Impossível. Até eu fiquei impressionado com isso. Eu vejo isso todo dia. Olha só. Pode contar uma pra mim, um por um. Quantas tem agora? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, não! Ah, não! Mentira! Tem nada no chão? Calma, peraí. Você tem 8? Como assim? Conta devagar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, foi 10. 10? Agora é 10. Aê! Gente, já chegamos aqui no hotel lá do barzinho. Tá aqui. Estamos acabados, mas a gente vai gravar. Gente, isso aqui é o Ctrl-C, Ctrl-V. É, achei, gente, uma doidinha que nem eu, gente. Eu não estou só, não estou só. Gêmeos. É. Estamos com a cara toda de acabado. Maravilhosa. Tentando ficar com o olho aberto, né? Nossa, os olhos abertos. Nossa, a gente tá muito cansada. Só que a gente vai tentar gravar um vídeo agora. A gente não sabe do que. A gente vai gravar, isso não vai ter um tempo. É, a gente vai gravar. É, exatamente, a gente vai gravar. A gente tá tudo certo. Tá tudo preparado já. É, tá ali o tripé, mas a gente só não sabe o que vai sair disso aqui. Tá lindo, mas aqui fala. É, ó, olha quem tá aqui. Ai, gente. A gente tá no quarto da Karina. Imagina o quarto da mamãe. E o resto do pessoal foi dormir, porque todo mundo tá morto. A gente tá morto, mas a gente tá firme. A gente tá com foco, vamos lá. É, e daí... E eu tô perdida, não sei onde é o meu quarto. Vou dormir no corredor. Já falei pra ela ir lá pro quarto. É... E daí é isso, a gente vai gravar e daí depois só amanhã, provavelmente. Então, até amanhã. Tchau.
Falei tchau, mas voltei. Tô chorando, gente. Tô emocionada. Ela é a coisinha mais fofa. Era o sonho dela me conhecer. Eu também. Ela também sabe que eu tô vendo. Eu também estou emocionada. Quando duas loucas se encontram, que dá. Não, menina, ai, gente, eu tô chorando. A gente tá se sentindo em Paris com esse cenário aqui de BH. Chegou a hora. Juju. Ai, não, eu tô aqui porque... Eu tô aqui chorando. Tô aqui chorando. Você não tá parecendo. Não fala mais nada comigo. É... Não é que eu tô emocionada, porque a gente tá gravando um vídeo e tal, e daí a gente acabou o espaço da câmera, a gente foi lá. Quando chegou lá, que eu olhei assim pra todo mundo que eu vi que a gente tava gravando o vídeo, que aí, tipo, caiu a ficha que eu tô aqui. Uhum. Sabe? Que, tipo, eu passei pra final, que eu tô com pessoas muito, muito legais. É... Tá me arrepiando até minhas bochechas. Não, e o mais louco é que, tipo assim... Eu sonhava com isso, entendeu? Eu não entrei... É aquilo que eu tava contando. Quando falaram pra participar do desafio, eu fiquei meio sem acreditar. Mas quando eu comecei a participar, eu tinha certeza que ia dar certo. Olha, eu tava só dentro de mim que ia dar certo. Nossa, eu orava muito, pedia muito a Deus. E eu pensava, não, Deus tá comigo, sabe? Se Deus é por mim, quem é contra mim? O sonho é maior que tudo, né? Nossa, e daí eu ficava... E quando teve a virada desse ano, eu fiquei pensando, nossa, esse ano é o meu ano, é o ano que eu vou aparecer, é o ano que marcas vão me conhecer. Então, eu falei isso no meu vídeo de metas pra 2016. E eu falei, eu vou fazer de tudo pra esse ano ser o meu ano, sabe? Uhum. Tipo, pra eu aparecer. E daí eu ia chegar onde eu quero chegar, eu conquistar as coisas que eu quero conquistar. Só que assim, eu não sabia que ia ser desse jeito, assim, rápido desse jeito, né? Rápido, não sou ninguém ainda, mas sabe, as coisas estão acontecendo. Como você é ninguém, menina? Você é finalista. Não é? Sério? Não, ninguém no sentido assim. A gente assim sonhou, a gente batalhou, a gente plantou. Sim. E hoje tá colhendo o esforço do nosso trabalho. Sim, né? É o nosso sonho, a gente respira o canal. Porque não, a gente não respira. Eu falo nesse sentido aqui pra não parecer que eu tô, tipo, achando que eu sou, sei lá, ó, meu Deus, entendeu? Não é isso. É só no sentido de que eu tô realizando as coisas. Eu falei, em 2016 eu vou começar a ir pra eventos, participar de eventos. Só que assim, nunca imaginei que ia ser convidada pra estar num evento igual eu tô aqui. Então quando eu parei ali e olhei pra vocês, eu falei, não tô acreditando que tá acontecendo. Meio que caiu mesmo a ficha, né, do que realmente tava acontecendo. Daí... Gente, eu tô me identificando muito com essa menina. Além de tagarela, doidinha, ela também não segura as emoções. É muito, não. Tipo assim, eu acho que a gente é irmã, acho que a gente vai fazer tipo um teste separadas de DNA, no nascimento. Filhas separadas. Tipo, eu sou irmã da Ju, emoção, então, né, Ju? A nossa emoção é de outro jeito. É, a gente se segura mais um pouco. Detalhe, né, gente? Era pra estar não, gente, é, não faz ruim, tempo. Não, cada era pra estar dormindo. A gente tá aqui abrindo o coração, gravando. Aqui, ó. Ai, gente. É porque é legal vocês entenderem o que se passa na nossa cabeça, sim, porque, meu, é todo dia a gente trabalhando, é sonhando, é imaginando, e de repente vê a coisa acontecendo. Nossa, é isso que eu... É mais rápido do que a gente imagina, e de repente você pensar, putz, eu gostaria tanto de estar lá na final. Puta merda. Eu tô na palavra, ó. Putz, a gente tá na final, cara. Mas isso não aconteceu do nada. Teve muito trabalho, gente, porque às vezes vocês veem e falam, muita nossa, gente que não acredita, muito fácil, já tá aí. Mas ninguém vê o trabalho, o esforço que tava ali, ó. É todo dia batalhando, pensando em como melhorar. É. Trazer agora um conteúdo eu não chorei, melhor. Não, mas lá na minha casa, na hora que eu soube, chorei muito. Não, nossa, gente, eu não senti sangue nas minhas pernas, minha boca roxa, branca. Eu achei que ia ter que chamar uma ambulância. Eu tive que tomar água com açúcar, porque era a única coisa que tava assim perto de mim pra ver se melhorava, porque... Eu nunca me senti tão nervosa, era uma coisa surreal. Falei, gente, não pode ser verdade, deixa eu olhar isso de novo. É. E olhei de novo, e hoje tá aqui. Nossa. É incrível. Mas é agora, pera lá, né, que a gente já tá fazendo o assunto do vídeo. É o vídeo, já né? Já tá o vídeo aqui no celular, tipo, um vlog, deixa abrindo eu parar, coração. Já bota esse no seu canal. Tá tudo certo, é um aquele vlog. Aquele outro a gente divide em três. Abrindo o coração. Então deixa eu parar por aqui, porque em breve vai ter um vídeo completo aí no canal da gente falando das nossas emoções, como é que a gente fez pra chegar até aqui, e tudo isso aí que eu tenho certeza que vocês estão curiosos pra saber, porque de mim vocês já sabem um pouquinho, né? Mas aí é legal saber da Ká, da Ju, da minha gêmea, da gêmea, da Dai. Gente, estamos fazendo check-out da
Adal e Mayara. Com as meninas. E, ai meu Deus, caiu o negócio aqui. Daí a gente vai tomar café e já vai sair, vai passar o dia todo fora. Aí as malas vão ter que ficar dentro da van. Ela aparecendo aqui, tipo, sabe aquele tiozinho chato de quando você tá uma reportagem, chega assim, tipo... O que você tá fazendo? Bastidores da foto! Olha, não está bastidores de uma cena interessante no vídeo. Vai, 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 vai! Calma aí, calma aí. Pera aí, deixa eu abrir a câmera e botar aqui também. Gente, olha isso! Tá